tinha guarda agora ali ou não? Agora, né? Não. Tem um jogo atrasado. Deixa eu pegar outra pilha de aranha aqui, depois tem outro jogo atrasado. Eu não passei pra mais ninguém, não. O problema é seu, nem eu. Aí você tá jogando. Batei duas e perdi uma. Tá jogando. O que é? Você ganha tudo. O que é isso aí? Pilha de aranha. Eu não posso mais. Essa cerveja sua é boa. Qual delas é? Fantástica. Branca. Raiz. Eu vou tomar essa dama. Mais esse copo. Vai tomar mais esse copo. Se ele souber, ele vai fazer a dama. Vai! Eu sei, se der mais um passo aí, eu tô no sal. Ah, ele conhece a dama. Aqui é bom, porque aqui o pau quebra. Ó, tá? Ó. Me quebrou. Vai. Perder com bebê é parado, né? Perdeu. Aí daqui. Com cara bom. Você caiu na bunda de aranha. Caiu na bunda de aranha. Na bunda de aranha, aí você joga mesmo, ó. Perdi. Vem, troca. Não vou trocar nada, não, pai. Eu ver o que eu posso fazer pra te ajudar. Não tá bem pra ele. Não tá bem pra você. Bom pra mim. Mas você não tá vendo que eu não posso ter paz na perna dele, rapaz? Não, como você tem paz. É, mas eu sou. Ele não pode ter paz, não. Aí, o que ele fez comigo? Deixa ele. Deixa ele. Vai que você vai trepar. Você vai trepar ou vai jogar? Trepa ou não trepa, Pedro? Você vai trepar ou jogar? Senhor é sexo. Vai trepar ou não vai? Faltou um tempo, rapaz. Faltou um time, aí eu não tenho jeito. Não, não. Faltou, não tá difícil, pô? Não. Mas, hein? Segunda, que não vai saber também. Gente. Pá! Aí eu tô no sal. Vou tomar esse. Não! Ainda não? Rapaz, ele jogou armando, tenta pra ser de mil índios. É, ele tá bem, vai me ganhar. Saiu de uma bunda de aranha, mas na próxima pega. Vai ter outro. O outro não bota aí, viu? Vai. Rapaz, o que que eu jogo agora pra ver? Boa, rapaz. Bora já. Como, né? Vai pro lado de pedra. Ainda dá um quilo em cima da pedra. Ele vai lá, não. Sem nenhum. Não tem nada. Só uma bunda de aranha pra ele. Bota na bunda de aranha. Mandei 8 pra mim, ó. Eu gravo. Parece 7 ali. Ai. Mandei 8 para 7 ali, que é um perigo. É cantando, tá? Leva pra esquerda. Vai passar pra esquerda. É. Tá fogo, não. Brincar, não. Eu vim aqui só pela direita. Eu vou fazer o pior. Bichinha terrível. Não, eu tava perdido, já não faço isso. Mas aí tem que fazer contato. Foi mais que a cara. O cara tá aí, terepes em mim. Não é isso aqui, pô. Calma. É
vem aí que o cara trepar no chapelinho. Ô, José, tá na minha peça, você já jogou, mano. Você joga ali. Então joga, mané. Tá esperando quem vai jogar? Não sei se eu vou jogar lá, não. Você é bom mesmo. É! Vou fazer o que você quer. Pronto. Tô vendo, não. Pega aí. Então, manda ele imitar essa dama. O senhor já viu, não foi, não? Sem perder pedra. Promoção, hein? Imita essa dama, sem perder pedra. Ah, meu pai! Ai, papai! Sem perder pedra. E aprendi a comer cavalo, hein? Muito obrigado por me levar, tá? Só você mesmo. Você come lá. Vai ninguém mais. Mal mesmo. Muito mal. Ô, batindo aqui nela, aqui. Come, aonde você quiser, Zé. Tá doidão? Como é que? Achei melhor aí. Porque de repente eu dou mais duas pra essa daminha agora na cerca. Não, tá tudo bom. Pensar mesmo, hein? Não vai pensar, mas vai ser difícil mesmo. Ah, me deu mais uma! Obrigado! Obrigado, meu povo! Come duas! Você come duas! Não, perdi pro Perdeu, não. Come só duas. Agora eu vou sair, você come mais uma aqui. Aí, vem jogar comigo. Eu achei que ia ficar.